A dica de literatura de hoje é A Megera Domada, de William Shakespeare. Esse livro foi escrito em 1594 e é um livro em forma de peça. Seu formato é de peça. Ele foi usado como base para a novela O Cravo e a Rosa. É um livro muito interessante, mas eu não gostei muito do final. Então, se você quiser ver algum livro em forma de peça, eu indico A Megera Domada, de William Shakespeare. Se inscreva no canal. Um beijo, tchau.